Eu sou o Roy, Eu sou a Michelle, somos somos Mundo Mundo por por Terra, Terra, e e aqui aqui dentro dentro bate bate um um coração coração aventureiro. aventureiro. Se você é como a gente e o seu coração também pulsa pela aventura, Então então temos temos um um encontro encontro marcado. marcado. Adventure Sports Fair, 15 a 18 de maio, na Bienal.